Bom dia, malta. Hoje é domingo. Vou tomar um pequeno almoço e vou de moto, por isso, até já. Ora então, let's go. Curti fazer experimentar a minha máquina, por isso. Vou comer qualquer coisinha e um cafezinho e siga para a voltinha. Vamos ao cafezinho. Por isso, é pá, o dia hoje está um dia brutal, mas está um bocado ventoso. Vou passar as Pontas Lezírias, vou sair em Vila Franca e depois vou regressar a casa. Daqui a nada tenho que ir gravar o almoço com um familiar. Pá, não levem a mal aqui algumas curvas que eu faço, que eu ainda me estou a habituar outra vez a isto. Que como tive um acidente, ainda estou a tirar as medidas outra vez à moto. E eu comandei ainda há algum tempo com a Tracer. A Tracer é completamente diferente. E agora é esta. Há aí curvas que parece curva demais. Aqui na terrinha, o que é preciso cuidado? É com a malta mais velha. Opa, como há uma taxa grande de indivíduos mais velhos, há uma taxa grande de velhice a conduzir. Ou seja, piscas, a gente é que temos que adivinhar. Pá, olha, vou andar na estrada, vá lá, apetece-me ir agora aqui ao café. E viram. Ah, pronto. Mas como eu já moro aqui há bastante tempo, já os consigo ler à distância. Então vamos aqui. Vamos curtir. On the wall inside my head, inside of me, holding all these thoughts beneath my skin. Can you believe in us? Only us.
my skin, can you believe in us? Pessoal, vamos seguir viagem. Bora acelerar um bocadinho. Vamos passar ali a Ponte das Lesírias. Acelerar um bocadinho. Eu espero que a minha verde. Via Verde esteja a trabalhar, pelo menos. Pelo que eu já vi, temos o vento mesmo de frente. É a Ponte das Lesírias. Praticamente, pronto, é lixado, tem que pagar, mas bom, isto hoje em dia o gajo tem que pagar por tudo, quase. Por isso. Quem vier de carro também não vê grande coisa, porque isto quando tem umas guardas altas, o gajo de carro vê pouca coisa aqui nisso. Uma moto é cá para ter uma perspectiva um bocado diferente. Mas alterou o elétrico, pessoal.
Olha, verem o exemplo de cadito. Pronto, é o exemplo é este. Passamos ali!